Bom dia, pessoas. Esse vídeo eu vou falar do conceito de ditaduras, que muitas pessoas se equivocam achando que ditadura militar resolveria o problema da nação. Ditadura só faz reprimir os opositores e não resolve o problema em questão da corrupção. Por quê? A corrupção no Brasil é generalizada, não é somente um campo ideológico que tem políticos corruptos, mas ambos os lados, tanto esquerda como direita, têm membros corruptos. Nesse sentido, galera, que a ditadura não é nada mais nada menos do que o engessamento do pensamento crítico da sociedade. E tem como base a perseguição de seus de membros opositores a ela. Por isso, a ditadura promove somente a violência pela violência e protege os corruptos da ideologia que ela defende. Nesse sentido, galera, que eu venho por meio desse vídeo alertar o tão degenerativo é o pensamento de intervenção militar para a nossa sociedade. Haja visto que, inclusive, essas empresas que estão envolvidas na Lava Jato já atuavam com esses meios ilícitos desde o período da ditadura militar. Pois bem, galera, é isso que eu tinha que falar. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o joinha e falou!